Prontinho, essa vinheta é bonita demais da conta. Boa tarde, Vanja, seja bem-vinda. Obrigada. Hoje você toda amarela, Ai, eu feliz, tô igual a floral. Está vinheta. na paleta da sua vinheta. Vanja, vamos falar sobre. Deixa eu até colar, porque o termo é difícil de se pronunciar, né? Essa combinação aqui de palavras. Exoneração do fiador sobre o contrato de locação. Eita termão, eita palavrão, hein? Mas vamos lá, vamos puxar essa prosa questionando o seguinte: o fiador pode então se exonerar da fiança que prestou aí num contrato de locação, Vanja? Pode. Devido a várias situações que acontecem, às vezes o fiador já não pode mais exercer essa função dentro de um contrato. Na lei do inquilinato, isso pode ocorrer no término do contrato, porque tem alguns contratos que ficam perpétuo. Sabe aquele contrato que o fiador, com o locador, com o locatário já estão tudo bem, como se pode dizer? Sem problemas, não tem problemas nenhum com relação ao pagamento, nada. Então, automaticamente, esse contrato ele é renovado. Só que o fiador, ele pode fazer uma escolha no final do contrato. Como que ele faz isso? Ele tem que apresentar uma carta que ele não tem intenção de continuar esse contrato. Por isso que a gente fala de exoneração, porque é uma escolha do fiador fazer isso. Como que pode ser feito isso? Vamos supor um modelo, um exemplo. O contrato começou dia 1º de 1 de 2020 e teria que acabar dia 31 de dezembro de 2021, tá? Que é um ano de contrato, 12 meses. A partir do dia 1º de janeiro de 2022, ele já pode entrar com a carta que ele não quer mais ficar nesse contrato. Mas ele Porque tem que esperar encerrar a vigência do contrato, certo? pode ser feito antes? Pode, ele pode, porque a gente precisa de um prazo de 120 dias. Só que a lei, né, que a gente tem que seguir essa lei do inquilinato por uma questão de organização, ela só começa a contar no final do contrato. Dentro desse período, o fiador ele tem coparticipação de tudo que acontece lá dentro. E aí, não adianta, ele pode até entregar a carta dentro do período dos 12 meses, mas só vai começar a contar os 120 dias após o término. Por que que acontece? Muitas imobiliárias já deixam o contrato com automático já. E aí já renova automático. Quando o fiador toma ciência, ele já está de novo dentro de um contrato novamente. E às vezes para ele não é interessante. Com essa situação que nós vivemos em 2020 para cá, muitos contratos, né, acabaram tendo que entrar num acordo. Sim, até era uma questão que eu queria colocar para você, né? Porque de 2020 para cá, em virtude da pandemia, nós tivemos muitas altas nas inflações, muitos desempregos, e isso certamente foi impactado, Foi. né, no setor imobiliário, em revisões contratuais, em inadimplências. Isso. Como é que ficou? Então. Com essa questão toda de 2020 para cá, foi criada até uma lei para acomodar essa situação. Porque como que acontecia? Muita gente entrou num desespero, no pânico, porque muitos setores tiveram que ficar recolhido, né? Por causa da questão de não poder ter contato, muitos comércios ficaram com as suas empresas fechadas devido ao Aos lockdown, aos decretos. decretos, tal. Então houve um desespero, porque eu não tendo renda, como que eu assumo um contrato de compromisso de pagamento mensal? E os fiadores ficaram presos a uma condição junto ao locatário. E a IGPM, houve um acumulativo muito grande, que é o índice que rege todos os contratos, a maioria dos contratos é pela IGPM. Então, assim, como que teve que ter um ajuste, onde teve que ter o um diálogo, tá? Não teve jeito de escapar da questão da obrigação. Então, assim, contratos que estavam com problema tiveram aquele período dos 60 dias, que deu aquela folga. Muita gente aderiu a isso, né? Ficou 60 dias sem pagar, até ter uma organização financeira novamente, até sua empresa retomar, até ter toda aquela volta para a parte financeira, tanto pessoal como empresarial. E aí, esses 60 dias foi discutido no final
da locação. Uhum. Então, houve um parcelamento, houve um ajuste de mercado no termo, assim, do diálogo. Porque foi difícil não só para o fiador, mas foi difícil para o locador, que é o dono do imóvel, uhum. de ficar sem a renda. Uhum. Para o locatário, que estava ficando sem renda porque estava ficando desempregado. E o fiador no meio desse contexto desse todo. Desse fogo cruzado. Com medo também de perder a garantia, porque muitos fiador colocam um bem. E aí... Então, assim, não tem como puxar para um, puxar para outro. Não dá para fazer o cabo de guerra para lado nenhum. Então... E desde então, como é que tem sido? Então, essas discussões, essas resoluções. Tá, então vamos lá. A partir da IGPM, que houve um acúmulo muito grande no período dos 12 meses, porque você passa o contrato, aí vem o reajuste, que é o acumulado da IGPM. Muitos donos de imóvel não aumentaram o aluguel, manteve. Muitos fiadores não puderam dar mais garantia porque os seus bens estavam comprometidos por uma deficiência financeira. Então, hoje tem a tal, hoje muita gente usa o seguro fiança, que também é uma troca de garantia. O seguro fiança funciona com uma compra com uma empresa que vende seguro. Ela condiciona um pagamento que você faz para ela mensal, ela te dá a garantia em cima de um contrato. Uhum. E aqueles fiadores que aceitaram ficar dentro desse contexto, houve todo um ajuste entre ele e quem ele estava ajudando. Uhum. Por que que tem que ter isso? Senão o mercado não anda, senão fica todo mundo impactado na mesma situação. Uhum. E aí teve essa... Foi até bom, né? Porque muitas vezes, fiador com proprietário, com locador, ninguém conversava mais. Essa aproximação do mercado em relação a todos os problemas que nós estamos enfrentando durante todos esses 2 anos, né? Uhum. Já estamos fazendo os 2 anos aí, tá perto. Teve que ter todo um ajuste, uma comunicação. Na prática, Vanja, você entre seus clientes, locadores, locatários, você tem observado aqui em Três Lagoas... Tanto o locador quanto o locatário aberto para facilitar, para resolver, para dar prazo. Muito. Eu fico até toda vez que eu vou lidar com isso, porque a gente tem que esquecer um pouco quem nós somos na posição e ver que são pessoas que têm problemas, que têm uma vida, tem uma vida para ser organizada novamente, né? E tirando também que muitas pessoas perderam pessoas, sim, né, na família, né? Então é todo um contexto que se a gente não tiver muito humanizado, assim, muito trazer para dentro do escritório, acomodar a situação, não vai fluir, não vai dar certo. Então, assim, lá no escritório eu adotei uma posição muito assim de ouvir o problema de cada um. Uhum. E tentar somar isso para ter todo mundo, assim, lá na frente uma questão resolvida e todo mundo ficar feliz. E a outra coisa que eu acho interessante a gente pontuar, que não adianta ter a força de querer ou tirar o inquilino lá de dentro, não, porque a casa vai ficar desocupada. Exatamente. Porque você vai perder uma renda porque você às vezes não quis conversar, não quis fazer um ajuste de aluguel, um ajuste de valor. Então, eu sempre estou aberta a isso com meus clientes, eu sempre trago isso para conversar até todo mundo junto. Sim. Eu acho que, hoje em dia, essa aproximação nossa, nós vamos ter cada vez mais ter, senão o mercado não vai fluir. Exatamente. Ô, Vanja, agora me tira uma última dúvida, né? Você explicou que esse fiador, ao final do contrato, ele pode fazer a carta e pedir a exoneração isso. de ser o fiador daquele imóvel. Certo. Feito isso... De quem passa a ser, então, a responsabilidade? Tá. Aí, na hora que ele apresenta essa carta, ele ainda tem 120 dias que ele fica ainda co-participador de toda a situação ainda locatícia. Uhum. Depois que acaba, ele tem nesse período, o locador, né, que é o proprietário, junto com a imobiliária, o que seja, vai ter que pedir para ele 30 dias para ele manifestar como que ele vai continuar o contrato e que garantia que ele vai colocar no contrato. Então, a gente tem que também respeitar os 30 dias, que é a condição, que como que ele vai fazer? Ele vai pôr um fiador que vai trazer um novo bem, ou ele vai procurar um seguro fiança, ou ele vai partir para uma caução. Uhum. Eu acho legal que tudo tem a solução. Pois é, tudo é uma contrapartida, tudo, né? Tudo tem uma solução. Então, assim, não pode você achar que não vai encontrar uma solução, porque a gente vai encontrar. Uhum. Tá?
Certo. Vanja, muitíssimo obrigada. Eu que agradeço. Olha, um assunto pertinente, que rende. Eu tenho certeza que muitos Três Lagoenses vão se identificar nessa entrevista, né? Que passaram por alguns perrengues como esse, nesses últimos anos aí de pandemia. Mas é o que você falou, vale o bom senso, vale o diálogo. E a gente vai encontrar uma solução, vamos encontrar aí um jeito de resolver. E graças a Deus, e vai seguir como tem que seguir, todo mundo vai ficar feliz, que eu acho que é o que importa, né? Exatamente. E para fazer essa ponte, você, né? Figura tão importante. Firme e forte, esperando qualquer dúvida, pode ligar, pode mandar mensagem, até por vocês mesmo, me comunicando. Eu estou à disposição para tirar até dúvidas. Eu gostaria, inclusive, que você repassasse para o pessoal de casa os seus contatos. Tá. Eu tenho o meu Instagram, Vanjamelo, com dois L's. Arroba, né? Arroba Vanjamelo, com dois L's. Meu celular é o 67-99909-2056. E o do escritório é 2104-3571. Maravilha. Vanja, obrigada. Te espero aqui quarta-feira que vem. Com mais conteúdo para o pessoal de casa. O conteúdo da semana que vem, olha, já tenho ele. Diga. É sobre a questão do morar dentro de um condomínio ou numa casa fora de condomínio. Olha, que eu sempre tive essa dúvida. Vai então, tá bom. Ser esclarecido. Muito que bem. Quem sabe eu tomo a melhor decisão da minha vida semana que vem. Eu te ajudo. Te espero aqui, Vanja. Tá, um beijo para você e até lá. Obrigada, Tati. Vamos fazer uma pausa bem rapidinha. Na volta eu venho para falar de prêmios e Mari Verdun com Mari Help. Fica por aí.